rol aqui sem. Só dar aquela enganadinha. Stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Vamos ver como que é. Ele é bem comparado com outro bem menor, né? Bem mais. Aqui é a visão que a gente tem do da varandinha aqui do hotel. Pensei que a gente ia pegar uma visão melhor do outro lado, é mais bonito ainda. Cadeirinha aqui. Daqui a pouco já o sol já vai se pôr. Ali ó, tem um barco para passeio. E aí, a embarcação vai sair. Aqui, atrás da gente aqui é o hotel. Estacionamento. Ali onde tem aquele monumento estranho é o tem a loja do Starbucks. E a gente vai dar um rolê ali pra ver. Não sei o que é isso aí, né? É só algum enfeite esse negócio? O que será esse negócio? Shopping agora aqui perto do hotel e bem diferente. Aqui é a loja da Ultraman. Aí ó, tem tudo do Ultraman aqui ó, pra quem é fã do negócio.
esse cara pequeno aqui, tem bastante coisa aqui, né? Deve ser ruim no inverno, né? Deve ser frio aqui, né, no inverno. Mas agora tá a temperatura excelente, mano. Um pouco ruim ficar filmando eu mesmo, mas ficar filmando a câmera do outro lado é um pouco estranho, o pessoal não curte muito, entendeu? Não é que eu quero filmar as pessoas, eu queria filmar o lugar, né? Não tem como ter bastante pessoas andando. Uma loja só de botas e chaveiros. A gente estava andando aqui, olha o que a gente encontrou. Eu acho que é um restaurante, churrascaria. Aí, ó. Churrasco brasiliano. Aí, ó. Simulação do churrasco. Aqui pro pessoal ter uma noção. Pra uma pessoa, 3.200. Deve ser rodízio, né? Aí, ó. Tem até a camisa assinada com os caras atletas. Legal. Coube seus shows de luzes aí, mano. Tudo bem enfeitado. Bastante iluminado. O que é isso aí? Um monte de chinelo, sapato. Pessoal, entra sem sapato aí. Aqui tem acesso também à estação. Essa entrada aqui. Aqui, ó. Cheio de luzes. Tudo muito bem enfeitado. E aqui embaixo está em obras. O que eles vão fazer aí? Nem sei. A gente veio para um dos lugares que é o ponto turístico, essa torre, né? Aí dá até pra ir até o topo lá, tem uma vista 360 graus, mas tá em reforma, a gente não sabia. Mas beleza. Dá pra ter um efeito que os caras colocaram aí, só pra não ficar... Tiveram uma boa sacada ainda. Tinha que estar bem mais próxima, né?
aqui, ó. A posição daqui é legal, ó. Agora acabou a projeção, né?